tira foto. Hã? Vai pra lá, mano? Vai pra lá? Sabe, você ficar por aí, mas tá na barraca lá. Pô, depois deixa eu tirar uma foto com ele aí. Pra perder hoje. Não quero não, que bom. Vamos aí. Esse ferrão aqui, cara, ó. Pura que é uma beleza, viu? Não, coloca um pedacinho da massa dele, vê se ela pega um. É, ué. Mexe. Mexe aí. Vai mexer? Tô falando que não é pra mexer. Não é pra mexer. Não. Caranha branca. Nossa, engole todinho. Então, pega um alicate pra mim, por favor. Só o fiotinho de pirarara, ó. Só o bebê pirarara. Esse é o bebezinho pirarara. Soltar. Vira pra frente. Acho que agora. Mais um fiotinho de pirarara.